Brazil, zemlja u kojoj je fudbal bitniji od svega, već 20 godina nije vidjela zlatnu boginju i naravno da veruje da će ona ponovo postati njena baš ove godine. Brazilci su petostruki šampioni mundijala. Najbolji su bili 1958., 1962., 1970., 1994. i pomenute 2002. godine, više nego bilo koja druga reprezentacija u istoriji. Međutim, suočili su se sa lošim periodom. Eu acho que título é sempre bom, né? Mas agora título de Copa do Mundo, eu acho que desculpa. Eu acho que é histórico, né? Então, nosso último título foi em 2002 e já tem algum tempo aí dessa conquista, 20, alguns anos, 20 aninhos. Então, eu acho que vai ser uma... Eu acho que se nós conseguirmos conquistar esse título, acho que vai ser algo histórico, tanto para nós também, quanto para o Brasil. A torcida, eu acho que já começou a acreditar muito na gente também, vem acompanhando. Então, é um título de Copa do Mundo, então temos que fazer de tudo para conquistá-lo. Pre 4 godine Mundijal u Rusiji završili su u četvrtfinalu porazom od Belgije, ali nema sumnje da je Brazil sada mnogo jači. Tite je u tim vratio Marcela i Tiaga Silvu, a glavnu zvezdu ove selekcije, Neymara, drži pod kontrolom, pa njegov loš dan više nije propast za celu ekipu. Quando o Neymar fala de que em algum momento ele falhou, ele errou, que bonito, que exemplo, porque isso não é ser super-homem, é passar para o garoto que dizer que em algum momento ele vai também errar, ele vai também fraquejar, ele também vai errar o gol, ele também vai se sentir com dor de barriga, ele vai se sentir com dor de cabeça, ele é porque é humano e que super-homem não existe. Existem pessoas que sabem crescer, evoluir, inclusive ter a coragem de se manifestar que em algum momento errou. Isso é maturidade. Ele chegou nesse ponto agora? No processo evolutivo, sim. Kvalifikacije za ovogodišnji mundijal završili su još prošlog novembra. Na 17 utakmica dali su 40, a primili samo 5 golova i završili bez problema na prvom mestu, sa 6 bodova više od Argentine. Možda se sa najvećim pritiskom suočava Neymar, ali mu društvo zasigurno pravi i kapiten Thiago Silva. Tu su i sjajni Fred, Casemiro, Ederson, Vinicius, Fabinho. Da bi zlatnu boginju vratili u svoju domovinu, Brazilci će prvo morati da nadjačaju Srbiju, Kamerun i Švajcarsku. Ah, mas óbvio que sempre tem algumas seleções que chegam como favoritos também, como França, que foi a última campeã, Argentina, uma grande seleção, Inglaterra, Portugal. Existem grandes seleções aí que chegam como favoritas também, mas, como eu falei, nós fizemos um grande trabalho também, temos um grande elenco, então não tenho medo de nenhuma dessas seleções não, pode ter certeza.